Honda CR-V é lançado no Brasil. Nova Ranger Raptor é apresentada aos concessionários brasileiros. Novo Chevrolet Knox vaza e antecipa carro que chega em 2024. Fiat Titano vai atrasar e nós sabemos o motivo. Nissan confirma que terá rival da Fiat Toro feita na Argentina. Eu sou o Thiago Moreno e está começando mais uma edição do SemanaMotor1.com, com tudo o que aconteceu de mais importante no setor automotivo, de forma bem resumida aqui para vocês no YouTube. Então galera, se quiser já deixar aquele like aí embaixo, ajuda bastante a gente. Valeu! Depois de muita antecipação, a Honda revelou o novo ZR-V para o Brasil. Ele é considerado o SUV do Civic e está chegando na versão única Touring, por R$ 214.500. Com esse preço, ele já aponta a mira para os SUVs mais conhecidos do mercado nas versões completas, como o Jeep Compass Limited Turbo Flex, por exemplo. Visualmente, ele traz linhas dentro da linguagem visual da Honda para SUVs, com os faróis altos e uma grande grade aí na dianteira. Por dentro, o painel é praticamente o mesmo do Civic, com linhas bem horizontais, multimídia destacada e o painel de instrumentos mesclando aí os elementos analógicos e uma tela de 7 polegadas. Nas medidas, o ZR-V já tem 4,57 m de comprimento e 2,65 m de entre-eixos, além de um porta-mala de 389 litros. Nesse jogo entre espaço interno e bagageiro, a Honda parece ter pendido mais aí pro conforto de quem tá andando no banco traseiro mesmo. Embaixo do capô tá o ponto aí mais polêmico. Enquanto o HR-V tem opção de motor turbo e o Civic é híbrido, o ZR-V traz apenas um motor 2.0 aspirado. É praticamente uma evolução daquele 2.0 do Civic antigo, mas com comando duplo de válvulas no cabeçote. Com isso, ele entrega 161 cavalos de potência e 19,1 kg de torque. Ah, e tem essa também, ele só roda com gasolina. Para o câmbio, a Honda optou por ficar apenas com um automático CVT que simula 7 marchas e tem tração dianteira. Como é versão única, a lista de equipamentos de série já vem bem mais recheada. Até porque o ZR-V é um carro já de mais de R$ 200 mil. Ele já vem equipado com um ar-condicionado de duas zonas, 8 airbags, faróis e lanternas de LED, rodas de 17 polegadas, ajuste elétrico para o banco do motorista, multimídia com tela de 9 polegadas, Android Auto e Apple CarPlay sem fio, carregador por indução, freio de estacionamento eletrônico com função auto-hold, teto solar, câmera de ré, frenagem autônoma de emergência, controle de cruzeiro adaptativo e aquela câmera de ponto cego no lado do passageiro que a Honda adora colocar nos carros dela. Tem bem mais coisa que isso, mas ia ficar muito longo para falar tudo. A Honda diz que o ZR-V veio para pegar alguns órfãos do antigo Civic que migraram para outras marcas. E se você quiser ver todos os detalhes e como a novidade anda, tudo tem lá no site do Motor1.com. A Ford Ranger Raptor está cada vez mais perto do Brasil. A gente já flagrou a versão esportiva rodando por aqui diversas vezes e a própria Ford confirmou que ela chega por aqui ainda em 2023. E parece que ela vai cumprir essa promessa mesmo, porque a Ranger Raptor já foi apresentada para os concessionários da Ford aqui no Brasil. E as imagens que vazaram na internet já mostraram a nova Ford Ranger Raptor sem camuflagens. E se os vendedores já viram, ela vai chegar logo menos. E tem mais, a Ranger Raptor já está sendo comercializada na Argentina, então era só uma questão de tempo até chegar por aqui também. A gente ainda não tem detalhes oficiais dessa picape esportiva, mas o que chegou na Argentina deve ser praticamente o que vai ser vendido no Brasil também. Por lá, a Ranger Raptor vem com um motor 3.5 V6 biturbo a gasolina e ele entrega 397 cavalos de potência e 59 kg de torque. Para cá pode ser que mude um pouco por causa do nosso combustível. O câmbio é automático de 10 marchas e a tração é 4x4 com reduzida. Agora é esperar o lançamento de fato, mas se você está esperando pelo preço, pode separar aí mais de R$ 400 mil. A nova geração do Chevrolet Equinox vem sendo alvo de flagras aí e vazamentos há vários meses. Mas agora a imprensa dos Estados Unidos já está falando que o SUV será apresentado por lá no meio do ano que vem, já como linha 2025. E pelo menos lá nos Estados Unidos ele vai competir com nomes de peso, como o Toyota RAV4, por exemplo. Só que alguns detalhes do carro já vazaram e mostram que esse Equinox vai crescer em largura e em altura. No entanto, vai manter os 4,65 m de comprimentos, o entre-eixo vai crescer pouco, indo aí a 2,73 m. O visual vai ficar bem mais retilíneo e marcado. Enquanto isso, a dianteira tem faróis divididos e a grade está bem mais retangular. A Chevrolet deve manter o atual motor 1.5 turbo oferecido nos Estados Unidos, que trabalha em conjunto com um câmbio automático de 6 marchas. Até agora, a Chevrolet ainda não falou nada dessa nova geração do Equinox, a combustão pelo menos, para o mercado brasileiro. Por enquanto, confirmado para o Brasil mesmo, só o Equinox EV. E o Equinox EV é a versão elétrica do SUV. A Fiat Titano era para chegar no Brasil como Peugeot Landtrek, mas a Fiat já foi lá e passou a mão no projeto.
Só isso já ia dar uma atrasada no lançamento, só que aparentemente a Fiat vai fazer mais do que só trocar os emblemas da Titano. O site Automais viu que a Fiat está refazendo algumas partes da elétrica da Titano, isso aí para acomodar mais itens como o carregador por indução e uma multimídia melhor, e por causa disso a picape está atrasada. A Fiat vem anunciando a Titano desde maio, mas o lançamento mesmo deve ficar para dezembro. Isso se não atrasar mesmo e ficar só para janeiro do ano que vem. E tem mais, a Titano não vai trazer o motor que a Fiat já usa em carros de passeio por aqui. Ela deve trazer o motor da Ducato, que é um 2.2 turbo diesel, e nesse caso da picape vai entregar aí alguma coisa na casa dos 200 cavalos e quase 46 kg de torque. O câmbio deve ser automático de 6 marchas e a tração será 4x4 com reduzida. De visual, a Titano vai ser bem similar à Peugeot Land Trek, mas com os traços específicos da Fiat. E de porte, ela vai estar bem aí com a mira apontada para Toyota Hilux, Chevrolet S10 e Volkswagen Amarok, por exemplo. Na semana passada, falamos para vocês aí um pouco da Renault Niagara, né? Adiantando o futuro da Auroch, lembra disso? Se não, já vai lá no vídeo da semana passada e confere. Então, a questão é que a Renault nunca está sozinha, não é mesmo? Ela sempre está na aliança com a Nissan, e mais recentemente com a Mitsubishi também. E da mesma forma que a Nissan Frontier é irmã da Renault Alaskan, a Renault Niagara também vai dar origem ao modelo da Nissan. Quem apurou isso foram os nossos colegas lá do Motor1.com Argentina, conversando com alguns executivos de lá. Na Argentina, a Nissan afirmou que está desenvolvendo uma picape de meia tonelada, que é um jeito diferente de falar que é uma picape compacta com chassi monobloco. Ou seja, até a Nissan está de olho nessa farra aí da Fiat Toro e da Ram Rampage. Mas claro, as informações são bem limitadas por enquanto. O que os argentinos arrancaram lá do executivo foi que os planos dessa rival da Toro feita pela Nissan vai ser fabricada na Argentina, com a empresa aí bem de olho em fazer grandes volumes exportando para o Brasil. E aí se aproveita da Renault Nissan para fazer uma picape compacta ou intermediária para ambas as marcas. A Honda acertou com a estratégia dos RV? Ansiosos pela chegada da Ford Ranger Raptor? O novo Equinox iria bem no Brasil ou só a versão elétrica já está de bom tamanho? Vai valer a pena esperar pela nova Fiat Titano? A Nissan vai conseguir emplacar uma rival da Toro junto com a Renault? Deixa aí nos comentários que a gente quer saber. Então não esquece aí de se inscrever e também ativar o sininho das notificações para não perder nada do que está acontecendo no setor automotivo aqui no canal do Motor1.com. E a gente tem podcast também, o Motor1.com Podcast, disponível aí nas boas plataformas de streaming da internet. Confere lá e até mais.